E aí, pessoal, beleza? Franz Rezende mais uma vez. Hoje eu fui surpreendido, pessoal. Tô aqui no trabalho aqui no... Como é que chama esse condomínio mesmo? Park Prime. Park Prime, pô, claro, Park Prime. Tamo aqui fazendo um serviço no apartamento, pessoal. E calhou da gente estar no mesmo bloco de dois inscritos do canal. O pessoal falou assim, você não é o Franz? Você não é do canal? Porra, pô, te sigo faz um tempão, mas você não me conhece. Sou o... Marcos. E eu? Rogério. Pô, da hora, pessoal. A gente tá aqui trabalhando junto. E eles estão fazendo um apartamento de cima, eu tô no apartamento de baixo, cara. E assim, já trocamos altas ideias aqui, altos papos aqui. Eu tô assimilando um pouco do conhecimento deles aqui. Tô passando um pouquinho pra vocês, pra eles também. Uma coisa que a gente tava conversando aqui, pessoal, sobre o Daimer, da esmerilhadeira. Uma dica aí do canal Adonai, que eles também seguem o canal do Adonai Oliveira, seguem o canal do Natan, toda essa galera que sempre passa as dicas tops aí. Então, pessoal, fica a dica aí pra vocês, sempre sigam esses canais que o pessoal gosta bastante. O que vocês acham aí dessa interação entre de conhecimento que a gente passa no YouTube? Como que vocês conseguem absorver isso aí e colocar no dia a dia? Bom, isso aí é muito bacana porque a gente acompanha o canal aí, né? Todos os dias, como se diz, a gente respira a obra, né? Trabalha de dia na obra, chega à noite e vai pesquisar a obra. E isso é muito bacana, a gente cada dia está aprendendo mais aí. E um prazer muito grande, nunca achei que eu ia encontrar esse cara aqui, né? E a gente encontrou aqui, eu já lembrei dele na hora, olha o Franz aí. Legal. Né? E muito legal mesmo, show de bola. É bacana, cada dia aprendendo mais, né? E conhecendo e aprendendo, isso aí, beleza. É isso aí, pessoal. Uma coisa que a gente estava conversando nós três aqui, ninguém sabe de tudo. Eu disse ninguém sabe de tudo. Inclusive eu. Eu estou aqui na obra todo dia e cada dia eu aprendo com alguém também. Hoje eu posso estar passando conhecimento para vocês. Mas ontem eu aprendi com alguém. E hoje eu vou aprender com esses dois feras aqui. Vou dar um pulo no apartamento lá em cima e vou pegar umas dicas com eles também. Beleza, pessoal? E aí, pessoal, beleza? Franz Rezende mais uma vez, de novo com o Rogério e com o Marcos aqui, ó. Estamos aqui no Park Prime. E agora eu tô no apartamento que eles estão fazendo aqui. O pessoal tá pegando a obra aqui toda para fazer. Vai fazer pia, vai fazer bancada, vai fazer a parte de piso também. E eles estão assentando uns pisos legais aqui, ó. O pessoal tá assentando aqui uns porcelanatos de um metro, ó. Porcelanato de um metro. Show de bola. Eu tô vendo com eles aqui, pessoal. Estamos conversando bastante aqui sobre for métodos de trabalho, né? Chega mais. Estamos falando sobre os métodos de trabalho que a gente vai adaptando ao longo do tempo, né? Estava falando sobre as feiras de São Paulo também, tem muita coisa nova chegando, muito conhecimento novo chegando, material chegando, né? E a gente não pode parar de aprender, pessoal. Eu aprendo com eles aqui, eles aprendem comigo lá, e vai trocando ideia aqui, a gente vai para São Paulo, aprende com os caras lá, volta para cá e chega o aço, vai chegando o rei aqui. Pessoal, fala um pouquinho da obra de vocês aí, como é que vocês... O que vocês vão fazer no apartamento aqui? Segura aí a câmera e vai falando e vai gravando. Bom, pessoal, aqui é o seguinte. A gente vai colocar esses porcelanatos aqui da Bianco Grace no chão, né? Aqui a gente já começou também com umas paredes aqui. Tá meio escuro aqui, mas eu acho que vai dar pra ver. Aqui as paredes também aqui. Aqui é esse porcelanato, né, de um metro. E vai ser tudo amarração, subindo as paredes. Deixa eu ver com outro banheiro aqui que vai ficar melhor. Ó, aqui acho que vocês vão entender melhor, né? Ó, aqui a gente já colocou. Deixa eu mudar aqui para vocês verem. Que a gente já colocou no chão e aqui vai subir nas paredes, tudo no alinhamento. Então isso aí vai ficar show de bola, né? E muito serviço. Vamos lá, vamos ter o pau aí que nós temos muito serviço aqui. Instalação das pias todas, nosso parceiro aqui, né? Pessoal, estou conversando com eles aqui. Eles têm bastante parte de pedra para instalar aqui, ó. Tem as bancadas, tem bastante coisa aqui. Tava conversando com eles
Como a gente está trabalhando aqui no mesmo prédio, praticamente no mesmo bloco, tem algumas coisas que eu quero pegar, algumas dicas que eu quero pegar com eles aqui. E na hora que você estiver instalando as pedras aqui, as bancadas, a gente vai trocar uma ideia. Eu vou vir aqui gravar um vídeo mostrando como que é o método deles de instalação de pedra. Eu tenho o meu método, mas eu quero aprender o método deles também. A gente vai trocando essas informações, trocando essas ideias. Beleza, pessoal? Fica aí mais um vídeo aí com os meus parceiros aqui, que acabamos de fazer novas amizades aqui. Fui surpreendido, os caras me seguem, eu nem sabia, né? E é isso aí, tamo junto. Dentro em breve, acho que tá pegando mais aqui. Isso. Dentro em breve, pessoal, mais vídeos aí pra vocês, com essa galera massa que a gente encontrou aqui no prédio. Vamos trocando mais informações aí, passando pra vocês, beleza? Mais uma vez, agradecemos aí. Curta esses vídeos, compartilhe com seus amigos, WhatsApp, Instagram. Vai curtindo, deixa os comentários, dá uns comentários pra nossa matéria. Valeu, galera, abraço, fui!